Olá, bom dia. Hoje vou preparar uns espaguete al tonno, espaguete com atum. Mas é um molho branco que não leva tomate. É uma receita bastante simples, mas que fica bastante bom. Temos então, aqui eu pus 300 gramas de espaguete, mas esta receita é para 4 pessoas. Podem pesar entre 80 a 100 gramas por pessoa. Depois aqui temos 160 gramas de atum, uma colher de sopa de azeitonas sem caroço, cortadas aos pedacinhos. Aqui uma colher e meia de alcaparras, bem secas, e meio copo de vinho branco. Colocamos então 4 colheres de sopa de azeite numa frigideira, à qual vamos juntar agora as alcaparras. Juntamos as alcaparras, o atum que eu entretanto desfiz com um garfo. E as azeitonas. Mexemos tudo e deixamos apurar durante 2 minutos. Vamos juntar o meio copo de vinho branco. Deixamos evaporar. E depois é só juntar então o nosso molho à esparguete que entretanto vamos. Acabei de colocar a esparguete a cozer em água e sal e agora vamos esperar então 10 minutos para que coza e fique pronta. Normalmente, como aqui em Itália gostam muito da massa al dente, respeitam sempre o tempo de cozedura indicado na embalagem. Vai-se conforme os gostos de cada um. Se quiserem, se gostarem assim, crocante, mal cozida, é bom respeitarem o tempo de cozedura. Ou então, cozam conforme o vosso gosto pessoal. Passados 10 minutos, vamos juntar a esparguete ao nosso molho de atum. E aqui temos a nossa esparguete com atum, para quem quiser experimentar. É bastante boa, recomendo. Por hoje é tudo. Bom apetito, Portugal.